Eu já sei. Eu tenho a resposta. Eu sei como Coven pode recuperar seu poder e derrotar os pagãos. Onde estou? Tia Zelda, você está viva? Ai, obrigada. Seja lá quem estamos agradecendo. Tia Zelda, você está no salão de Dorian Gray. Estamos seguros aqui, por enquanto. Onde está a Hilda? Ela não ressuscitou da cova de Caim, tia. O quê? Digo, ela ainda não ressuscitou da cova de Caim. Eu receio que a tia Hilda se foi. Impossível. Eu a deixei agora há pouco no reino oculto. Eu vi o futuro. E a Hilda vive para ser uma idosa. Se ela não ressuscitou sozinha, então eu vou usar o que aprendi na próxima vida para arrastá-la de volta para esta. Hoje vamos arrancar a nossa irmã Hilda das garras da própria morte. Quem entre vocês voltará à casa dos Spellman comigo para cumprir a tarefa? Dizem que sempre que invocamos a deusa Tríplice, ela vem até nós. Por mais que eu a tenha ignorado, confiado em deuses inferiores, assinado meu nome em outros livros, ela ainda veio até mim quando eu mais precisei. Quando eu vagava perdida no reino oculto, foi ela quem me trouxe de volta ao mundo material. Nós a invocamos Hecate. Nós a invocamos, donzela, em todo o teu potencial infinito. Invocamos a ti, mãe, em todo o teu poder divino. Invocamos a ti, anciã, em tua sabedoria enigmática. Nós, que descendemos de todas as donzelas, mães e anciãs. E assim, quando chamamos as três em uma, chamamos todas as bruxas, desde o início dos tempos até o fim dos nossos dias. Nós invocamos a nós mesmas os poderes que nos foram negados. Impua-nos com eles, Hecate! E louvaremos a ti de manhã, à tarde e à noite. E viveremos para honrar as tuas três faces, as tuas três formas. Mãe das trevas, detentora da chave do portal entre os mundos, nós te invocamos! Retorne nossa irmã Hilda ao reino dos vivos! E nós nunca mais te esqueceremos! Hilda. Hilda. Hilda, você está aí? Hilda.